Existe uma coisa, uma crença que ela é bem limitante mesmo, principalmente dentro de igrejas em si e cristãs, de fato, que parece que você tem que estar na merda para você ser um bom cristão, uma pessoa realmente convertida. E, velho, isso eu acho tão errado, cara. Eu acho, tá? Não que todo mundo tenha que achar. Mas assim, você enaltecer a dificuldade, ou você enaltecer ali a má situação financeira, e você às vezes vê isso como se fosse um mártir, tá ligado? Que você, pô, eu não consigo, na minha cabeça isso dá força, sabe? Pra muitas pessoas até falarem mesmo dentro do cristianismo, porque existe de fato isso, essa crença que parece que quanto mais ferrado você é, na verdade são duas, né? Se você for um ferrado e seguir tudo bonitinho, você é um anjo. E porra, tá aqui na terra, meu, só fazendo a sua missão linda. Se você te for bem financeiramente dentro da igreja, se você ainda for líder espiritual, você é ladrão. Né? É porque Total. acontece muito também. Lógico que acontece. Acontece em tudo que é lugar. Mas assim, eu tô falando dentro da igreja especificamente, né? Mas assim, nem todo mundo que é, vamos supor, um pastor, ele só tem a igreja. Muita gente acha que o pastor só tem a igreja. Muitas pessoas É têm uma que empresa. leva a igreja como profissão, né? Você quer dizer. É, mas assim, e mesmo que leve como profissão, de fato, cara, ou leve como uma missão de vida que o seja, se a pessoa estiver ajudando as outras, estiver fazendo realmente o trabalho dela, por que que ela não pode ser de fato bem-sucedida? Você entende? É que é estranho você ver, tipo, um pastor tá viajando para Dubai, tá dirigindo lá uma Maserati e os fiéis dele lá estão lá Chevette. passando fome lá para pegar o busão lá na chuva lá com Sim. guarda-chuvinha Sim, mas imagina lá. só. Aí é tipo, eu acho estranho Mas uma imagina parada só. dessa. É interessante isso, mas imagina só se a gente for Assim, transferir. falando assim especificamente do pastor, né? Se a gente for transferir isso, vai, vamos supor, para um terreiro. E aí você vê que o pai de santo, tá? Igual você falou, vai viajando para Dubai, fazendo, acontecendo. E porra, dentro do terreiro também tem filho de santo que tá arrebentado nas Tem, pernas. tem. Mas aí não é ladrão. Quer ver um Ah, mas negócio tem legal? pra caramba. Aí é porque as entidades trabalharam Trabalharam para pra que isso. ele fosse bem-sucedido. Show, que seja assim. Não, mas tem, Amém. Perfeito. Mas tem uns, né, na religião de terreiro mesmo, vários terreiros, assim, que o cara só é bom se ele tiver dinheiro. Sim, até na visão Do do próprio público meio ali, né? em si. Fala assim, pô, eu tô aqui pobre, lascado, mas eu vou lá porque o cara tem grana, então é que ele é bom. Enfim, existe um caminho para tudo isso acontecer, mas essa crença, o ponto-chave, essa crença limitante da ideologia cristã dentro da igreja, que você tem que ser meio que ser um duro para você tá legal, para você ser bem visto pelos outros, isso é terrível. Então, vamos aqui separar, claro, né? Você tem tantos pastores que desviam verba dos fiéis e tal, e esses Exatamente. aí são tudo, né? Deixa pra lá. Mas você tem sim essa crença até dos próprios membros. Poxa, mas tá ali e tal, é um líder, alguma coisa, não é legal. E vamos lá, vamos fazer um exercício mental aqui com todo mundo, com o pessoal do chat, e depois vocês falam. Imagina Jesus. Tenho certeza que, pra boa parte de vocês, vocês imaginaram ele na cruz com aquela cara sofrida. Eu não. A maioria, com certeza, pensa assim a primeira coisa que vê. Por quê? É a imagem que a gente vê nas cruzes que Sim, tem e sim, sim. tal dele ali. Então é muito comum essa imagem. Aí pensa novamente no não merecimento. O não merecimento. Poxa, ele fez aquilo ali por mim, mas eu não mereço. Eu vou me permitir ser próspero? Eu vou me permitir ser bem-sucedido? Não. E se eu vejo alguém bem-sucedido, o que que eu vou fazer? Eu vou tacar pedra nessa Você vai pessoa. julgar. Só que, cara, eu não, não. Isso aí é. Ninguém nem mandou você fazer isso, cara. Isso que é foda. Porque não existe. Ai, mas ele foi. Mas ele morreu por mim. Porra, legal, morreu por você. E porque ele morreu por você, então, e você não merece. Por isso você já tá aqui, viado. Você já tá aqui, você já nasceu, você já tá aqui. Você vai fazer o quê, então? Você é um merda a vida inteira? Você vai ficar fudido? Arrebentado? Não, caralho, porra. Dá o um nome, morreu por você, você vai ficar Eu sendo acho que bosta? Deus quer que a gente viva a melhor vida É, possível que a mano. gente tem que bater, né? Perfeito, mas aí é o quê? É o racional falando. Não é racional, é É isso. emocional. E É o emocional da pessoa falando: caramba, ele fez isso e eu não mereço, eu sou aqui e tal, por. Aí volta lá, né? Ah, comparação com o primo e tal. Pô, se eu não sou melhor que meu primo, por que que ele. Eu não mereço isso. E aí, claro, você não vai se permitir ser bem-sucedido, e se alguém for.
Lembra o exemplo do cara que tinha raiva de gente acima do peso? Uhum. Se a pessoa for, eu vou tacar pedra, eu vou odiar, eu vou ter raiva de gente rica, eu vou falar que não, porque isso é errado, porque eu não consigo, porque eu não posso. Foda. Adriana... Quando ele vê o rico, maluco. Sem citar nomes? Não, só se corrigir. Sai, rico! É diferente. O Vicente, olha aquela que tinha lá, como que era. É diferente. Não era lacra, era agora virou. É diferente quando você fala de. Rico não! Não. O que se tem como rico tá mais próximo do mendigo do que. Um bilionário do que é uma burguesia. Então é totalmente diferente. Vocês estão com as ideias do teu papo.